Rumors spreading round, your night takes its time. By the shack outside the game. You know what I'm talking about. Just let me know if you're gonna go to that whole mile on the range. You got a lot of nice girls. I'm racing. Oh, my God.
chỗ này. Vai! Boa! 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 Tá o pitão, não pode correr não. Vai! Boa! Duas! Vai! Boa, se for eu que abri, né? Duas! Boa! Ei! Vai! Ah! Boa! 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 Uma. Firme, jogador. Duas. Três. Boa. Boa.
Vai! Boa, boa. Thank you.
Vai! Na linha correu aqui, ó. Vai! Boa! Boa! Vai! Boa! Ei! Vai! Quatro! Boa! Vai! Fiquei de braço! Minha. Boa! Boa!
vem. Esperando que risca aqui, ó. Miserável.